agora diz que não me quer. Quer liberdade pra fazer o que quiser. Mas gente, quem te deu axé? Cadê a zoa do juízo? Perguntou José. Agora diz que não me amou, que não me sufocou e quer me deixar. Até pensei em me perder, mas penso em você e fico a te esperar. Você me diz que não vai, preta, preta, preta. Você me diz que não vai, e não vai. Você me diz que não vai, preta, preta, preta. Se mora em casa, vem. Até que ponto eu sou feliz se eu não tenho você aqui pra conversar? Você machuca o coração, você me traz desilusão, ao mesmo tempo paz. Agora eu choro pra viver, sem ter o seu amor, o seu querer. E pra cabeça respirar, eu fico na viagem de você voltar. Você me diz que não vai, preta, preta, preta. Você me diz que não vai, que não vai, que não vai, que não vai. Você me diz que não vai, preta, preta, preta. Yo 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 axé. Yo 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 yo. Até que ponto eu sou feliz? Tourugo Tali! Seja bem-vindo! É o programa Canal Elétrico que só está começando no clima do Bloquinho do Bel, dia 6 de fevereiro, na Praça de Eventos da Orla, Indoor, seguindo todo o decreto governamental e exigindo cartão da vacinação, passaporte verde. Você que quer participar dos eventos, vá tomar sua vacina. Vá, se cuide, ame o próximo. E dia 6 está confirmado. Lote, primeiro lote, lá no segundo piso do Shopping Rio Mar. Até dia 17, segunda-feira. Até dia 17, segunda. Você compra o seu abadá. É, meu amigo, limitado, limitado. Seguindo todas as exigências e o decreto governamental, passaporte verde, o cartão da vacina. Para retirar o abadá, vai ter que mostrar o cartão da vacina. É o Canal Elétrico começando nesse clima e dando boas-vindas a ele. Gratidão, cara. Rapaz, você tá na pegada, viu? Rapaz, não achei, já tá vendo? No clima autostral, né? Verão. Verão. A gente aqui na Confraria do Cajueiro, no Inácio Barbosa. Esse lugar que transmite paz, amor, tranquilidade, amor ao próximo. Viva a Confraria do Cajueiro! Viva! Viva! Toda a energia do mundo aqui, esse lugar. Isso aqui é pra vir com a família, pegar ali um amarradinho, pegar ali aquela cerveja bem gelada. Uma delícia. E hoje o programa tá mais do que gostoso, tá mais do que especial, porque ele está aqui, o garotão mais feliz do Brasil, Zil, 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 Zil. DJ Malafaia, vulgo DJ Carva. Que delícia, neném. Saudade mata. Nossa, demais, moço. Delicioso demais. Tô dizendo. É o cara que transmite essa energia maravilhosa. E aqui, ao meu lado, esse grupo que hoje está, né, vieram representando, que o grupo é muito maior. O grupo 079. Tudo bem? Tudo ótimo, tudo ótimo. Bem-vinda. Muito obrigada. E a galera, são quantos no grupo? Somos em cinco. Cinco. Quantas são? Quatro meninas e o meu irmãozinho. Exatamente. Esse dança demais. Lembro até a primeira vez dele no Paraty. É, Ítalo. Ele foi lá. A primeira vez que eu conheci Ítalo foi no Paraty. Tá vendo que eu gosto de você? Tá vendo que eu gosto de você? Torugo e o nosso batera. Como é o nome dele? É o Bruno Barbosa. Diga aí, Brunão. Tudo bem? Seja bem-vindo. Canal Elétrico só tá começando nessa energia maravilhosa. No clima do Bloquinho do Bel. Lote, primeiro lote até dia 17, segunda-feira, lá no segundo piso do Shopping Rumar, garante, limitado. Vamos seguir tudo certinho, o decreto. Vamos ter uma equipe, uma empresa na entrada do evento, fazendo todos os procedimentos e as exigências do cartão da vacina e o passaporte verde. Só pega o abadá, se levar o cartão que está vacinado e o seu exame mostrando que você não está com Covid. É isso aí, é viver. Né? Vamos ter que viver e conviver e se cuidar. Cada vez mais a gente se cuidar. E se vacinar. Quer dizer que você gostou da minha camisa. Quem vai mostrar a minha camisa aqui? Mostra aqui. Você pode ler. João 3,16. Porque Deus amou o mundo
de tal maneira que deu seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. E aí você viu o símbolo aqui? É o peixe, é. DNS. Você e sua esposa, conta pra gente. Faz parte da equipe Nossa Senhora, né? E a representatividade da equipe é o peixe. Ele comprou a camisa sem saber. Sem saber, eu comprei pela internet. A mensagem, né? Comprei 4 camisas dessa pela internet. Eu acho que a gente tem que levar sempre essa mensagem de Deus, né? Dias tão conturbados, dias tão difíceis que nós temos vivido, né? E a gente levar esperança, levar fé, levar essa energia é muito importante. Porque tem a Covid, tem a gripe, tem esses momentos difíceis, mas a gente está passando também por um momento muito, né, psicológico, muito difícil. Levar música, levar alegria. Vamos que vamos? E você é um cara especial, porque você hoje tem esse grupo que é o number one, é o grupo número um de Sergipe do Brasil. E dança, demais. É, meu amigo, eu assino embaixo. 079 Turugo Teles, canal elétrico. Segura, vem. A nossa química bateu, o nosso amor aconteceu. Se tem alguém que te quer bem, esse alguém sou eu. Rola meu corpo junto ao teu, ser personagem do prazer, ou simplesmente ser alguém na sua vida, vem, vem, vem. Fica, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu, todo seu. Oh, oh, oh. E vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu, todo seu. Circula aí de casa, vem, vem, vem. E circulou, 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 circulou. Tão maravilhoso nosso amor, tão maravilhoso nosso amor. Circulou, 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 circulou. Tão maravilhoso nosso amor, é tão maravilhoso nosso amor. A nossa química bateu, o nosso amor aconteceu. Se tem alguém que te quer bem, esse alguém sou eu. Cola teu corpo junto ao meu, ser personagem do prazer, ou simplesmente ser alguém na sua vida. E vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu, todo seu. Oh, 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 oh. E vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu, todo seu. Vamos correr, vamos correr pra lua e perceber que ela corre por você. Não custa, não custa perceber que ela pode nos guiar. Vem cá, vem cá, vem. E vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu, todo seu. E vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu, todo seu. E circulou, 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 circulou. É tão maravilhoso nosso amor, é tão maravilhoso nosso amor. Circulou, circulou. Turugo Teles, vamos lá, mais música! Simbora cantar, chiclete! É o bloquinho do véu! O céu sem estrelas, uma praia sem mar, amor sem carinho, romance sem par, carnaval sem festa, um jardim sem flor. É assim que eu me sinto, longe do teu amor. Como enganar o coração, tão ligado nesse amor. Como viver a minha vida, sem teu jeito sedutor. Não dá mais pra segurar, tô viciado em você. Tiro o pé do chão de casa, meu bebê. E não dá, não dá pra ficar sem te ver. Já estou ficando louco. Não dá, não dá pra ficar sem te ver. Aí, sou 100% você. E lele, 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 lele. Turugo Teles!
Thales, no clima do Roquinho do Bel. Tá chegando dia 6 de fevereiro, dois trios, El Chan, Maísa Reis, Bel Marques, vai ter 079 também lá fazendo os esquentas, botando todo mundo pra dançar e entrar nas coreografias. Prepara o 079 que eu vou fazer aqui Maratá, e aí você já prepara que eu quero eles, vão agora, vão fazer aqui uma música com o Malafaia pra gente botar pra arrepiar. Todo Guterres, durante essa pandemia, me conta aí como é que você administrou sua carreira, né? Você já está de volta aos palcos, se apresentando, fique à vontade. Então, eu gravei meu primeiro CD autoral, né, nessa pandemia, aproveitei para escrever, para pensar um pouco, e aí eu gravei um CD com mensagens positivas, que falasse do que a gente precisa realmente, né, para esse momento novo. E foi isso, foi mais mesmo produzir. Tá se apresentando em alguns locais já? E o show já voltei, já, graças a Deus. Tá tocando por onde? Conta pra gente. Os casamentos, as festas particulares. Tá aqui o telefone, o Instagram. Qual é o seu Instagram? @ Toru Guterres, com L só. Segue lá, viu? Tá aqui. Pode seguir, porque o cara vale a pena pra fazer o seu evento. Se olha na 079 com as vibrações positivas, que coisa bacana. Olha, 6 de fevereiro, na Praça de Eventos da Orla, indoor, fechado. Teremos uma empresa, né, na entrega dos abadás, exigindo o passaporte verde e o cartão da vacina. Também na entrada do evento será exigido. Vamos cumprir todas as determinações do decreto governamental, com as limitações, né, festa com abadá. E aí você já sabe, 079, né, vamos estar lá. Quem quiser seguir vocês no Instagram? Tem lá 079, 07 em número e 9 de inovar. Isso, olha só, e 9 de inovar, então é o 07, tá aqui. Tá escrito aqui, ó. Já pode seguir. 0, 7 e 9 para você seguir essa galera. Ensaiando toda semana, vindo com novas danças, novos lançamentos. Conta pra gente. Exatamente. Não só ensaiando para gravar, mas também a gente tá cheio de eventos, cheio de coisa. Graças a Deus, tudo voltando ao normal. E é isso aí. Então, dia 6 de fevereiro, vamos estar lá dançando com o Tchan, dançando com Maísa e com Bel. Com certeza, já estamos já começando preparadinho. Ô Ítalo, vamos conversar com a Ivy, vamos criar um clima na entrega dos abadás também, viu? Botar eles lá nesse clima bacana, pra gente botar todo mundo já recebendo o abadá, mostrando o passaporte verde, mostrando o cartão da vacina e dançando. Isso aí. Torro, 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 teles, legue de barrada, por aqui, por favor. Minha coisa fofa, meu, coisa linda do papito. Tudo bem, né? Tá muito chique, muita, viu? Música, muita música. Vamos nesse clima. Vamos com duas músicas agora? Bora, vamos sim. Então vamos. Bora. Vamos dançar e vamos curtir. É alegria, é vida, é sabadão, é TV Atalaia. Pode fazer o que quiser, até me machucar. Transborda no meu coração, só amor. Desde o momento em que eu te vi, não pude acreditar. Mas se eu não conseguir, vem me amar. Várias queixas, amor, várias queixas de você. Por que fez isso comigo? Estamos juntos e misturados. Meu bem, quero ser seu namorado. Várias queixas de você. E por que fez isso comigo? Estamos juntos e misturados. Meu bem, quero ser seu namorado. O meu corpo balança querendo encontrar o teu amor. O swing do lodo me leva, com você eu vou. O meu corpo balança querendo encontrar o teu amor. O swing do lodo me leva, com você eu vou. Me leva, amor. Me leva, amor, meu bem querer. Me leva que assim fico louco com você. E me leva, amor,
que assim quem sabe joga, bebê. Várias queixas de você. Por que fez isso comigo? Estamos juntos e misturados. Meu bem, quero ser seu namorado. Torrugutelli! Bora, cabeça, telefone de contato. Anota aí, 799-9894-4640. Repetindo, 99894-4640. E também tem o Instagram. Arroba Torrugutelis com o Ellison. E conta pra gente, quando a gente contratar pra levar lá no aniversário, na festa de confraternização, no evento corporativo, no batizado, na festa de casamento e na festa de separação. Vai com a galera, vai com a banda? Vai com a banda toda. É, quantas pessoas na banda? São 6 formatos de show, né? Olha só. É, você pode escolher, vai de uma pessoa, eu, até 6 pessoas na banda. Muito bem, já pode contratar. Fantasia fosse eterna. Quem sabe um dia a paz vence a guerra. Viver será só festejar. E aí? No seu canal elétrico, no clima do bloquinho do Bel, dia 6 de fevereiro, na Praça de Eventos da Orla, indoor, fechado, seguindo os decretos do governo, com limitações. Vai ter uma empresa contratada na frente, na entrada da bilheteria, fazendo todas as exigências, cumprindo todas as determinações. Na entrega do abadá, que será no Shopping Rio Mar, vai ter que levar o passaporte verde e o cartão da vacina para pegar o seu abadá. Tudo organizado, 2 trios, vai ter Bel, vai ter Ochan, vai ter Maísa Reis. E nós estamos, né, cumprindo todas as determinações. É bom lembrar para você que os eventos que são muito bem organizados, hoje nós somos, né, o único setor que exige o cartão da vacina na entrada do estabelecimento. Então nós somos hoje os maiores incentivadores para que você vá se vacinar, né? Nós cumprimos todas as determinações. Nós fomos o setor mais afetado, fomos os primeiros a parar, estamos sendo os últimos a voltar a trabalhar, mas estamos voltando a trabalhar, exigindo e cumprindo todas as determinações. Então isso demonstra a nossa responsabilidade, né? E nós vamos dar essas demonstrações que nós somos capazes de retornar assim a trabalhar. Porque tem muito setor por aí que você entra e sai e não está mostrando é nada, né? Então, mas a gente não. A gente está mostrando que nós temos responsabilidade e somos os maiores incentivadores para você se vacinar. Torrugo Teles, feliz em voltar a trabalhar, né? Demais, com certeza. O que você falou aí, bem pertinente. Né? Nós geramos emprego, geramos renda, desenvolvimento, arte, cultura. E tá todo mundo seguindo os protocolos, né? E é. Tem porquê. Né? Seguindo os protocolos, vamos nessa. 079, nós vamos encerrar o programa, né? Chegamos ao final de mais um programa. Oh! Mas eu quero agradecer, Deus abençoe, sou fã de vocês. Meu batera, muito obrigado por ter vindo, viu? Torrugo Teles, obrigado também por ter vindo. Seus agradecimentos, fique à vontade. Agradecer a minha família, a vocês aqui pelo carinho, né? A minha esposa e a minha guria que estão lá em casa assistindo. Nome da esposa? Francela e Helena. Muito bem, beijão, que Deus abençoe imensamente. Amém. 079, seus agradecimentos. A gente quer agradecer a nossas famílias também, né? Nossos amigos, as pessoas que nos apoiam. E é isso, a você também pela oportunidade. E aí? Um beijo pra galera do grupo. Um beijo pra Yara, Amanda, Thaís, Estela, que não estão aqui. Tá todo mundo assistindo a gente. E é isso. Audiência total. Ítalo, muito obrigado, viu, ali naquela câmera. Muito obrigado a você. Agradeço por tudo. Muita gratidão mesmo. Dia 6 a gente se vê lá, em cima do trio, viu? Vamos com o Torrugo cantando e eu trago o 079 aqui pra frente. Vamos todo mundo dançar, vamos fazer uma bagunça aqui, vamos fazer um carnaval.
Vamos lá, vamos fazer carnaval. É carnaval, é carnaval, é clima de bloquinho do Bel. Canal Elétrico, Malafaia, muito obrigado, meu brother. Obrigado, cabeça, tô de volta, galera. Vamos que vamos, não deixe de assistir Canal Elétrico. E vem aí, Bel, Max e é o Tchan com tudo, viu? Eu vou estar lá. Você tá se apresentando em alguns bares, restaurantes, barracas de praia. Pode falar. Eu tô no kite, todo final de semana eu vou tocar. Tô tocando no alto também, no restaurante. Durante a semana também, nas quartas e quinta-feira. Quem quiser aparecer lá, estou lá. Não, mas rapaz, acho que você tava com saudade de mim, porque eu tô botando o microfone, você tá alisando minha mão. Qual é de mesmo, velho? Eu sou casado, qual é de mesmo dessa, pai? Qual é de mesmo, painho? Oxente, cadê Mary Jane? Tá lá assistindo a gente. Para de alisar minha mão, viu? O cheiro, meu amor, e minha princesa, que estão em casa. Pode alisar minha mão. Ai, neném. Torugo Teles 079, Top Equipamentos, TV Atalaia. Um beijo em você eu quero dar. Saudade presa no meu coração. Eu ando louco, alucinado, como doido apaixonado por você. Vem cá, beijo. É pena que esse amor não possa mais ficar. É pena. É pena que esse amor não vai poder se eternizar. Então diga, bem, então diga que valeu. O nosso amor valeu demais. Tá bom demais. Foi lindo. Ficou. Ficou pra trás.